Tipo, eu já tava com isso na cabeça, tá Porque ligado? é só E isso aí, aí, ó, esse passeio eterno. Tá ligado? Na hora que você chegou com o papo já da leitura que eu já tava fazendo, eu falei, então eu não tô doido, então é isso mesmo. É. Aí eu, tipo, nós trocou o papo lá no quarto lá e você já fortaleceu também, então eu falei, mano, então é isso então. Porque não adianta ficar moscando aqui dentro, né, mano? Não é possível que, por exemplo, numa roça dessa, o sol tá entregando mais que todo mundo aqui dentro, tá ligado? Não é possível, mano. Que é ela esse passeio aí, só de se arrumar ali, mano. Não participa nem do almoço, nem de nada, filho. Se caso eu for e voltar como fazendeiro, eu vou pensar muito bem para quem dá delegação para as paradas, tá? É, lógico. Porque automaticamente você dando delegação para alguém, a pessoa já tá aparecendo, já tá na Exatamente. atividade. Tipo assim. Eu penso assim também, não é punir não, é tipo Entendeu? colocar mais no jogo. Entendeu? Então, tipo assim, Porque quando pensa se a você tá no sol não quarto sem pegou fazer ninguém. nada, quando você tá no quarto sem fazer nada, você. Que nem a gente, que nem eu, mano, tipo, eu senti muita diferença de você estar tá na baia, você acordar cedinho, você ajudar a galera É. e ainda você ficar na atividade da casa. Você é muito mais produtivo Você é muito mais acordado já, é. acordado do que você, tipo assim, no teu, não tem nada para fazer no quarto, você fica Ah, deitado, jogado no o Rico quarto. tentou punir meio que ela e a Paty colocando esses bagulho, mas ele colocou elas mais em um jogo ainda, No tio. jogo, entendeu? Exatamente, mano. Tá ligado? Foi querer colocar o Gui pra fazer o bagulho das aves, que é o mais demorado. É. Mas, tipo, pra ele, ele já deu papo que tipo assim, ele gosta de fazer isso, tá Ah, não, ligado? ele vai assustar só. Ó, uma agressão, hein? Coração, Caralho, velho, achei que só caraca! era eu que tava brisando nisso. Senão se molha, vai ser falta. Tá ligado? Do que de colocar a pessoa mais ativa? É, É, mano, mano. tá ligado? Porque se você coloca a pessoa pra fazer as É. paradas, você vai deixar a pessoa ativa, mano. Não que eu não quero ver ela ativa, mas é o jogo, né, meu pai? É, quero mais ver os amigos ativos, aliados. Se eu for fazendeiro, deixar o rico sem função nenhuma. É, exato. É isso aí. Pode ficar dormindo o dia inteiro. Precisa nem acordar a galerinha Nem dele. acordar pra ficar dando trabalho pros outros. Foi o que eu fiz, mano. Dei prioridade a todo mundo que precisa fazer alguma coisa. Tipo, na baia, mano, é ruim pra você. É ruim que você não. Você toma banho gelado, acorda cedo. Tá ligado? Mas. Porque você fica na Porque atividade, você tá mano. num grupo que é um núcleo diferente, que vai também ter sua visualização, amigo. Entendeu, mano? Tipo, vai passar baia, você vai estar lá. Vai acordar cedo, você vai estar lá. Vai estar no animal, você vai estar lá. Vai estar no banquinho, você vai estar com a roupa diferente lá. Qualquer coisa você tá mais. Destacado. Jogo doido, mano. Se parar pra pensar assim, mano, você começa a ter umas leituras assim que você não imaginava que poderia ser desse jeito, tá ligado? Verdade. Mas é um risco que você tem quatro pessoas sentadas ali. Né? Pessoa que te for puxar tem uma visão assim mais ampla do que um monte de gente sentada assim num banquinho. Por isso que na formação é uma visão menos ampla, Entendeu? mas é o No mesmo jeito que é diminuída para votação, é aumentada na hora de ter que filmar a parada. Tipo, tem mais olhos pro bagulho, entendeu?